mata-mata em equipe. Estamos vencendo esta luta. Já era! Ambulante! Faleceu. Temos posição para Lightning Strike, ataque a caminho. Objetivo quase alcançado, não desista agora. Notificando. Vante a caminho. Peguei. Cesta básica aliada a caminho. Você tem o comando do local. Vencendo esta luta. Arma fora. Confirmado. Versat orbital aliado no ar. Perdi ele. Em pé. Faleceu. Que merda, hein? Uma hora depois. Avante aliado a caminho. Quem chame aliado a caminho? Avante a caminho. Deixa comigo. Seals, a diretiva da sua missão foi alcançada.